Olá, queridas, tudo bem por aí? Se estão, fico feliz. Se não estão, tenha fé que Deus é contigo e tudo vai melhorar. E vamos lá para mais uma dica muito boa? E aí, gostaram? Se sim, ajuda o canal, se inscreva e deixa o like. Que Deus abençoe. Beijos!